Isto, eu estava há pouco aqui a falar com o João Drummond de Ornelas, não é um trabalho jornalístico, é um trabalho de quem gosta daquilo que faz e é um trabalho para levarmos às pessoas dentro do mais minuciosamente possível aquilo que é, neste caso muito concreto, a arte do João Ornelas. Isto é só um cheirinho, porque a gente gosta também de saber quem é o João Ornelas, para já eu acho que não te importas dizermos que és filho de Alcindo. Eu tenho muito gosto. O homem do carnaval, é ou não é, João? É verdade, sou filho. É um espetáculo. Aliás, eu acho uma piada ao teu pai que ele tenha piada sempre certa, na hora certa, na ponta da língua. O João é natural aqui da Ilha Terceira. Saiu da ilha aos 23 anos, com regressos a casa de vez em quando. Vinha aí, como todo estudante que sai da nossa ilha. A vida profissional obrigou a viver grande parte da sua vida fora dos Açores, em cidades como Lisboa, Braga, Viena da Áustria. Licenciou-se em Engenharia Agrícola, fez o mestrado em Viticultura e Enologia, não vivêssemos João aqui no Porto Martins, e doutorou-se em Filotecnia, dedicou-se durante 4 anos ao estudo de leveduras autóctones das vinhas dos Açores, e é autor de diversas publicações científicas nessa área, onde adianta, há muito trabalho importante ainda por fazer e por continuar. Isto é um extrato do Açoriano Oriental, eu gosto também do seu pseudónimo. O João foi também, não sei se é o termo certo, professor convidado da Universidade dos Açores para algumas áreas, algumas cadeiras como agroecologia, hortofloricultura, fruticultura e viticultura. Acho que está aqui dado o modo para nós conversarmos sobre esta mudança de ramo e, no fundo também, e é um gosto, aquilo que o João optou por fazer, que é isto, qual é o termo correto desta área, isto é design floral, como é que se chama? Sim, podemos dizer que é design floral, é uma área da agricultura, uhum. Com a extensão do design floral. Uhum. Começa na semente, acaba na jarra, engloba a floricultura propriamente dita e o design floral. Eu acho piada que o João dizia, e eu acho que isto é fantástico, mas é mesmo fantástico, desde o plantar ou semear a flor, até ao recolher, trabalhá-la e apresentar o produto final perante as pessoas. João, isto dá um prazer especial, é ou não é? Sim, sim. Principalmente quando vejo que as pessoas gostam do que... quando gostam, não é? Uhum. Daquilo que faz e quando se percebe que há coisas que aparentemente são inovadoras, não é? Quando a arte floral deixa de ser, porque isto, as flores secas, que é, eu trabalho essencialmente com flores secas, dão-me uma liberdade muito grande e, portanto, eu posso criar coisas um bocadinho fora do comum, e é isso que trouxe alguma visibilidade àquilo que faço. Por exemplo, um trabalho que fiz com o aniversário da minha mãe, foi possível fazer um vestido de flores, que se fossem com flores secas, era mais frescas, era muito mais difícil de fazer. Que nós vimos nessa peça, ela está. Sim, para já ela é uma mulher lindíssima, a verdade a gente tem que dizer, e com o vestido mais bonito fica. Ó João, eu vou dizer uma coisa, isto é espetacular. Onde desabrocham as flores, e a esperança, é o slogan deste teu projeto. Como é que nasce esta ideia? Este é um projeto muito ligado aos sentimentos, não é? De que é a agricultura de emoções, porque isto começou por ser... eu comecei a deixar estar na Terceira por questões familiares. Eu vivia aqui, a minha intenção era passar aqui uma temporada, mas a temporada prolongou-se. Já durou bastante tempo. E comecei, um dia fui com o meu pai uma vinha que ele tem, e a vinha estava um bocadinho, tomou o rumo de vinha abandonada, não era? Estavam as primeiras faias a querer ganhar terreno. E o meu pai veio para fora com as lágrimas nos olhos e eu disse-lhe que... Não consigo fazer mais. Que não, que a vinha não sabia de perder. E não me apeteceu estar a semear batatas, não é? Claro. E a minha sobrinha tinha um casamento planeado e eu pedi uma ajuda para o coração e foi lá que eu semei as flores. E depois eu senti que era isto, que fazia tudo sentido, que eu gostava do que estava a fazer, estava a trabalhar a terra dos meus pais, que isso tem muito significado para mim, e que podia usar isto para fazer coisas interessantes, que agradassem às pessoas, que me agradassem a mim e que me dessem a liberdade que eu agora tenho, que é uma coisa que eu aprecio muito. Depois veio a pandemia, as pessoas estavam muito tempo dentro de casa, em frente aos computadores, começaram a partilhar bastante as coisas que eu ia fazendo, e quando dei por mim, espontaneamente, estava a ter encomendas diárias, e eu parei para pensar e disse, se calhar vou por aqui, e fui por aqui. Tu falaste num ponto muito, muito importante, que eu acho que devemos ser, ou tentar ser sempre, e dentro daquilo que nós fazemos, inovadores. Por exemplo, quando comecei, há pouco estávamos aqui a falar em off,
desculpe, a filmar, a gente tenta sempre fazer alguma coisa diferente que chegue até às pessoas. E foi o teu caso. Tu pegaste uma arte, pronto, que já toda a gente vender flores, muita gente vende flores, esta é uma realidade, mas trabalhar as flores da maneira que tu as trabalhas e também com as técnicas que tu usas para secar as flores, eu parece-me que se não és o único, há muito poucos na nossa ilha. Uma flor seca dá tanto trabalho quanto nós pensamos que dá ou é mais fácil do que aquilo que nós nos parecemos? O que é que acontece com uma flor aguentar muito tempo num bequeiro seca? Primeiro é assim, as flores são sempre efêmeras, as flores duram sempre muito pouco, sejam elas secas ou sejam elas frescas. E parte da beleza delas é essa. Eu costumo dizer que as flores existem para nos lembrar que a vida é muito curta. Sim, sim. E quando nós olhamos para uma flor que pusemos na jarra ontem e dali a 3 dias ela já está murcha, isso mostra-nos que a vida é aquilo. Exatamente. A escala da flor são 3 dias, à nossa escala são uns aninhos mais, mas a vida é muito curta. Sim, e a beleza, sim, das flores é essa. E não vale a pena querermos transformar as flores em múmias, em queres fazer delas coisas que duram um imenso tempo, mas já não são bonitas. Portanto, as flores secas, a desidratação das flores, é um processo que permite aumentar a vida da flor em cerca de 10 a 50 vezes mais do que uma flor fresca, mas continua a ser efêmero. Portanto, o que eu digo sempre a quem compra flores é o seguinte: se vocês vêm à procura de uma coisa que dura muito, levem só a jarra e cuidado para não se partir. Porque a flor nunca vai durar muito, mas pode durar anos, não é? As pessoas dizem as sempre-vivas, que é a espécie que mais trabalha. Há pessoas que dizem que a noiva que levar o ramo de sempre-vivas pode voltar a levá-lo nas bodas de ouro, são 50 anos. Só que chega ao fim já com cor de palha, já sem muita graça, mas aguenta. O nosso clima às vezes é difícil porque é muito úmido, mas há maneiras de compensar isso. Em casas onde há muito sol direto, muita luz, é fácil evitar os bolores, ou em casas desumidificadas também elas aguentam-se bastante tempo. E portanto as flores secas já existiam antes de haver desumidificadores. Eu lembro-me. Já existiam há muitas flores. Aquelas espigas que se usavam e fazia-se. Seca naturalmente ao ar, não é? Agora, há técnicas que se podem usar para desidratá-las mais depressa e preservar a beleza delas, usando os desidratadores. E há formas de preservá-las com resinas, que são técnicas que eu estou a usar agora. Há muitas formas de as preservar. O que é importante é preservá-las de maneira que elas fiquem bonitas e que não tenhamos em casa múmias, porque... É verdade. Por exemplo, os bocais das noivas é uma piada que eu faço muitas vezes. Muita gente me pede para preservar bocais de noiva e eu não preservo os bocais das noivas. Primeiro porque eu acho que ela deve tirar aquilo à saída da igreja. Exatamente. Para manter a tradição. Para as raparigas solteiras. É verdade. E depois porque aquilo que acontece às pessoas que têm, pelo menos as que eu conheço, que têm os bocais de noiva preservados em casa, tenha o equivalente a um gatinho embalsamado, sim, não é? Sim, senhor. Se o gatinho morresse embalsamado, senhor, há aquilo... Era precisamente a mesma coisa. É feio. As flores, há muitas técnicas de as preservar, mas nem todas mantêm as flores com bom aspecto. Há um tipo de flor que tu gostas mais de trabalhar ou trabalhas, sim, basicamente com todo o tipo de flores? Sim. Há flores que não se podem desidratar, ou melhor, desidratar é perder a água. Qualquer flor pode perder a água, sim, senhor. Murcha e seca. Agora, a maior parte das espécies murcha e seca e fica feia. Pois há espécies, como as sempre-vivas, ou os tatis, que são as que eu uso mais, que a consistência delas é uma consistência de palha mesmo quando estão verdes. E, portanto, elas depois desidratadas aguentam muito tempo e eu prefiro trabalhar com essas, por essa razão. E prefiro trabalhar com essas também porque eu olho muito para a parte floral como um bocadinho como pintar um quadro. E a gente precisa de ter as cores certas para fazer o que quer. E estas espécies que eu uso, quando as combino as duas, tenho todos os tons de cores. Deixa eu compreender. Todos os tons da gama de cores, uma gama de cores que vai desde do rosa clarinho até ao bordô mais escuro, ou desde do azul, quase azul bebê, até um roxo muito forte, consigo ter as cores todas. Primeiro porque, naturalmente, essas variedades têm essas cores. E depois, consoante o processo de hidratação, consigo escurecê-las ou torná-las mais clarinhas, e à medida que elas vão envelhecendo, as cores também vão. Portanto, tem a gama toda de cores que preciso. Ó João, isto foi preciso, digamos, alguma formação, alguma investigação, quer dizer, a minha formação para plantares, para semeares, para saber qual era o tipo, se calhar, de flor que se dá melhor no nosso clima, para saber o que é que tu querias usar para depois conseguires conciliar todos os ramos. Como é que isso acontece? Tiras algum curso, vais lá fora? Não, a parte da produção, a minha formação é em agricultura, não é? Tenho doutorado. Não tiveste grandes problemas nessa área? Não, tive grandes problemas nisso. É uma questão da gente perceber as necessidades, que são coisas que estão descritas nos artigos, que estão na internet, a gente... Exatamente. E outras são mesmo empíricas, as sempre-vivas, já as nossas avós tinham sempre-vivas nos jardins, é verdade. E a maior parte das espécies que eu uso têm muito esse lado afetivo, as pessoas acabam por gostar muito delas, porque olham para elas e lembram-se de trazer memórias de infância, trazem-lhes o jardim das avós à memória. Por exemplo, a moeda do Papa, que é o que eu tenho ali,
muita gente diz, ah, a minha avó tinha os anos que ainda vejo hoje. Okay, é verdade, é verdade. As pessoas também, as pessoas dizem, ah, quando era pequenina brincava com luz, a minha avó tinha no jardim. E, portanto, são coisas que já se cultivavam aqui há muitos anos, não é preciso fazer nenhuma investigação. Mas, tu conseguiste inovar e criar novas coisas com aquilo que nós já tínhamos. Foi recuperar coisas que estavam esquecidas. Não era, exatamente. E que não, às quais não se dava muito valor, as pessoas dão valor a espécies que vêm de... Que vêm de sabe-se lá de onde, não é? De país, onde às vezes as pessoas são mal pagas até, e flores que são produzidas em estufa, com grandes quantidades de químicos, que vêm de avião, para que tenham uma grande pegada de carbono atrás de si, que são muito poluentes, não é? E chegam aqui, e a gente, e eu canso-me de dizer isto, vamos oferecer uma flor sempre com boa intenção, para pedir desculpa, para agradecer, para confortar alguém, mas a nossa intenção é boa, mas a história que está por trás daquela flor é tão feia, que não é coerente com ela. Nós estamos a dizer a alguém, gosto muito de ti, com uma flor que prejudicou tantas pessoas e o ambiente para chegar até nós. E nós temos aqui flores e capacidade de produção ao ar livre nos Açores, de flores fantásticas como são as sempre vivas. Só que a gente vai atrás de modas que até que são de gosto duvidoso. Por exemplo, eu sou um fundamentalista contra as gerberas. As pessoas adoram as gerberas e não consigo ver a beleza delas, não é? Nem a beleza que está nelas, nem a beleza que está por trás delas. Nós conseguimos produzir ao ar livre nos Açores imensas variedades de flores e conseguimos fazer com elas coisas muito bonitas. Pois era isso, havia uma pessoa que dizia, e muito bem, e era na questão da rádio, que na rádio já tudo estava inventado, tínhamos era que fazer misturas de formas diferentes, de maneira diferentes. Que conseguíssemos fazer combinações diferentes. Se calhar foi o que tu fizeste. Se calhar. Já se calhar. Combinaste as mesmas flores que existiam de maneiras diferentes, para teres, e levares até às pessoas, com certeza, trabalhos também diferentes. João, nós daqui a bocadinho vamos até à tua exploração, okay. Que eu gosto de ir até ao terreno, até à origem, para ver a quem é que recorre a ti regularmente? Casamentos, 50 anos de casados, todo, aniversários? Todo tipo de eventos e muito, e cada vez mais pessoas particulares querem ter nas suas casas os arranjos, com duração, de longa duração, não é? Pedem muito arranjos para oferecer, buquês para oferecer em aniversários. Nas situações normais em que se oferece buquês, muitas pessoas habituaram-se agora a oferecer, a ter esta alternativa das flores secas, porque sabem que vão durar mais tempo, que são bonitas, até porque há uma coisa que eu gosto muito nelas, que eu digo, eu costumo dizer... Desculpa interromper-te, João, ela não perde a beleza, é engraçado. A flor, foi o que eu estive a ver ali, apesar de seca, nós temos às vezes a noção de que ela perde alguma beleza daquilo que traz originalmente, mas até nem perde muito, pelo menos por aquilo que eu estou aqui a ver. Eu acho que elas até, os tons tornam-se mais tenros, mais atenuados nas cores, e tornam-se mais sóbrias, e o ar envelhecido que algumas ganham, até lhe dá um certo romantismo. Nem mexe, nem mexe, e estou a perceber, é verdade. Traz recordações de passar, numa coisa que é de presente, que é a flor. Ó João, isto pronto, não vamos falar de preços. É caro oferecer-se um... Não é caro, eu acho... Porque às vezes as pessoas têm noção, pá, trabalhado e tal, isto vai ser um balúrdio, mas não é bem assim. Não é caro, primeiro porque há uma facilidade muito grande em quem produz as flores secas na gestão de stocks, porque quem produz flores frescas tem que ter um stock sempre muito limitado e tem que ter sempre uma margem de perdas, não é? Já conta com um determinado valor para a perda, porque na câmara frigorífica vai aguentar durante algum tempo, mas não aguenta sempre. No caso das flores secas, a preservação delas depois é mais fácil e conseguimos ter os toques são mais fáceis de gerir. Uma flor não se perde ao fim de uma semana. Portanto, isso permite que os preços sejam equiparados aos preços das frescas. Embora tenha a parte da desidratação que encarece, não? O trabalho de desidratação que encarece, depois tem, por outro lado, esta parte da gestão de estoque que compensa as perdas e um arranjo de flores secas é mais barato que um arranjo de flores frescas. Um dos teus problemas será, digamos, a época em que nós podemos dar com maior qualidade ao vender estes arranjos às pessoas. Por exemplo, agora o mês de julho sei que é ótimo, estás no forte da produção, ou durante todo o ano consegues manter? Durante todo o ano consigo manter. Primeiro porque é assim, nesta altura consigo ter as flores, acabadas de apanhar, e portanto eu não faço nenhum tipo de tratamento especial. Quando é mais lá para a frente, para o inverno, eu consigo ainda ter produção. Esta época é mais fácil para ti. É uma época com o boom da produção. Exatamente. Mas eu consigo ter produção durante todo o ano. Se fizer várias sementeiras ao longo do ano, eu no inverno estou a colher sempre vivas, no Natal estou a colher sempre vivas. E depois há alturas em que, e depende do tipo de trabalho, não é? Imaginemos que eu estou a fazer bolas de Natal. Posso fazer bolas de Natal com flores. A intenção, as bolas de Natal podem servir só para aquele ano, não é? As pessoas podem querer guardá-las e se quiserem guardá-las já dão um tratamento.
E esse tratamento permite que elas guardem dentro das caixas que vão para o sótão como outra bola qualquer. Há sempre maneiras de preservá-las. Preservá-las. Então, e pronto, isto não vai falar em nomes, mas o João contou-me ali, ah, são as histórias engraçadas, em que chegou aqui um rapaz que queria oferecer um home à sua namorada. Uhum. E ele não tinha o dinheiro dentro do preço que o João pedia. E ele disse, qual é o teu orçamento? Ele disse, é tanto. E eu disse, então pega lá e leva o rombo dentro do orçamento do teu. A diferença era grande, mas ele merecia levar as flores. Ou seja, a intenção não é, dele era muito. É, e quando nós temos a intenção, digamos, por isso é só mais um, é mais um pormenor, é? Não é? É verdade. É só. Vamos até ao terreno, João, vamos ver lá. O que é que se passa. Vamos lá. Que tenha maior instrução ali. Que tenha agora mais floração, que está mais maior. Ah, isto aqui não é mal quero. Estão sempre vivas. Ah, sempre vivas. Estas já são. Agora já vejo a consistência delas, elas mesmo na planta já são secas. Já sim, senhor. Já são durinhas, são durinhas. É. E estas sempre vivas já de várias cores ou... Há muitas cores. São na gama dos roxos e azuis, é que não há. Oh. De resto há as cores todas. Isto requer alguma atenção, claro, para não haver doença nem nada na própria flor. A produção que eu faço não é certificada, mas é um imóvel biológico. Okay. Não aplico produtos químicos. Às vezes aparece uma lagarta a outra, mas deixa a lagarta comer e vai à vida. E estou a perceber. Olha, isto também é sempre vivas, é estas? Esta chama-se Statis, ou lavanda do mar. Estas também já há uma gama de cores maior, cada sempre vivas. Olha, ali vês aquele roxo. Estou. Ei, que bonita. Que bonito. Ah, aquela também é bonita. Depois tem aquele olhinho branquinho, que é diferente. É a mesma espécie, mas é outra variedade, é outra cor. Estas têm as cores todas. Todas, né? Só não há verde. Eipa, tem gente disparada. Flores verdes, de resto, pronto, e o preto cinzento que não há em flores. Exatamente. Olha a amarelinha já também. Já reparaste aqui este cor de rosinha como é bonito? Eipa, já é um... Não é bem salmão, estou a ver aqui amarelo. É quase salmão. Essa amarela também é bonita. Eu gosto muito do amarelo. Engraçado. E estás a ver, isto é um amarelo clarinho, mas depois há um amarelo vivo ali. Ah, dentro da mesma espécie há tanta variedade de cores. Este é bonito também. Qual é como o nome desta, João? Nas floristas chama-se Statis. Ah, é igual àquela. É, okay. Só que eu chamo de lavanda de mar, que é o nome dos brasileiros. É bonito. Esta é bonita também. Esta é bem bonita. Já reparaste? Esta florzinha aqui que ela tem branca, esta tem amarela. Já vi, mais viva. Esta é bem bonita. Aquelas também são interessantes, os amarantes. Ah, são. Parece, não era cristas de cal que a gente falava, não? Não, é parecido, mas não é cristas de cal. Ah, marante. Aquilo, na verdade, aquilo é uma variedade de uma infestante que a gente tem para aí que se chama o namorado. É uma bolda que... Não, parece uma variedade que nos parece. Este aqui é quase um tom quase bege, olha. É sim, senhor. Ainda é diferente daquela. É. Eipa, engraçado. Olha aquelas roxinhas também. Que bonito. Eipa, estas são lindas, pô. Esta é bonita. Eu comecei no Facebook a partilhar com as pessoas em tempo real Sei. O conceito da semente até à GR. Então a ideia é fotografar no fim, fotografar uma modelo, que é a Melissa Fischer, que é influencer no Instagram. E então estas flores foram plantadas para ela. Já para ser fotografada com as flores. E comecei a publicar desde o primeiro dia. Vamos publicar até ao fim, até o produto final. Cada não vez é? Que faço uma coisa com ela, ou que recolho, ou que sacho, ah, que interessante. Vou publicar. Ah, isso é tudo sacheado, não é, João? É, tudo sacheado, desligado. Epá, aquelas são bem grandes ali. E depois também vou experimentando espécies Qual novas. Qual é a área que tu tens mais ou menos com flores? Perto de 2 alqueijos e meio, perto de 3. Okay. Ah. A terrinha está aí que é uma maravilha. Ai que lindo, ai que diferentes! Estas aqui também. Ah, é. Cai tipo brincos, não é? É. Isto vem de fora, caríssimo. Ah, até porque as pessoas e as floristas cá, quer dizer, não produzem, não sei porque é que não se há de produzir, que as pessoas têm disto no jardim. Que lindo. Ai pá, que lindas também. Essas também são sequinhas, parece. Ei, que lindas, quando pá. Se tocam, também já fazem. Epá, realmente tens uma variedade grande. Grande. Está belíssimo. Pois, e eu vou cultivando e vou apanhando, depois vou voltando a plantar. Isto nunca é... Ah, está bom. Aqui agora, ali apanhei, plantei. Ali apanhei, plantei. E é tudo muito irregular, não tem aquela coisa de... Ah, tu consegues apanhar? A pouco...
E pá, esta é bonita também. Esta é bem bonita. Ah, é fofinha. É fofinha. E eu sei que costuma-se dizer, ver com os olhos, comes com a testa. Ah, mas as flores devem ser. É. Esta branca é bonita. Mas aqui, estas sequinhas tens bastante. Pois já reparei que fazem muito trabalho com elas. É, eu uso muito estas. As que eu uso mais são estas. Ali a casinha toda arranjadinha. Olha ali essa laranja. Já é outra cor. Tecnicamente isso é um pé de monda, porque eu aqui. Ah, tinha... Não, aqui tinha está bem, está bem. Está bem, cor de laranja. Claro. Mas não é. Também são bonitas. Ah, são bonitas. O branco é sempre bonito. E esta aqui é bonita. Oh, João, outra coisa só para complementar que nós não falamos ali na nossa conversa é a vigitoria que tu também fazes, associando, claro está, às flores. Leva uma resinazinha, no interior, conforme o formato ou a forma, no interior a flor seca. Como é que nasce esta ideia? A ideia nasceu. Eu procurei sempre outras utilizações para as flores. Eu até lancei nas redes sociais um desafio que lhe chamei o Fora da Jarra, que era propunha a artistas locais, a criativos locais que pegassem nas sempre vivas e fizessem com ela, usassem como matéria-prima para coisas inovadoras, não é? Ou então como inspiração, pura e simplesmente. E houve uma série de coisas bonitas que foram produzidas por muitas pessoas. E portanto, nesse âmbito de querer dar utilizações sempre vivas, outras utilizações, apareceu a ideia de fazer bijuteria de flores. Só que a bijuteria de flores não é uma coisa original, já existe muita gente a fazer bijuteria. Eu sei. A originalidade desta, que a gente, em vez de usar as flores prensadas inteiras, o que a gente faz é criar texturas com as pétalas só. Ok. A ideia é estar assim, quase e de algumas parecem. Tu metes a resina dentro de uma forma, não é? Um molde. Do molde, a florzinha no meio da resina. A flor no meio da resina, depois isto solidifica. Solidifica. Ah, epá, que interessante. É, este, neste caso aqui, isto é uma bonina, uma pétalas de bonina, que é uma flor muito comum. Deixa-me ver aquela que tipo, parece uma coisa à moda antiga. Este aqui é o Val. Este aqui? Que bonito. Este aqui também. Estas duas fazem parte da mesma ideia que quero fazer, que estou só a olhar e que começar. Bonito, que são flores. São flores ligadas à nossa cultura e às nossas tradições. Sim, esta senhor. É a bonina que antigamente enfeitava-se os bezerros de Espírito Santo com a bonina. Portanto, a minha ideia é criar uma linha com boninas. E a outra, aqui, é o funcho. O funcho é a semente que está dentro dos confeitos. Ah, é verdade. E eu gostava muito de fazer, porque também faço botões de punho. É verdade. Os botões de punho em formato de confeito com as sementes dentro. Com as sementes do funcho dentro. É muito bonito. Ah, e tens a caixinha que leva o cordãozinho. Olha, olha só. A caixinha é feita por uma artesã local também. Tens as letras. São personalizadas. Porta-chaves. Que bonito. E também tem outras peças, por exemplo, as porta-velas. Que bonito. É feito também com a mesma técnica. É verdade. E para aquele quadrado também está muito bonito, João. Isto é um azulejo. Isto é um protótipo, pessoal. Ainda não está aperfeiçoado. É o primeiro protótipo. Dás um licença? Sim. A intenção com este azulejo é criar mesmo azulejos que se possam ter nas paredes, não é?
A flor está saliente, digamos. A flor está saliente. Há duas maneiras. Pode a flor ficar como esta que está aqui, que está completamente imersa na... Okay. Na resina? Na resina, ou então estas assim, estas assim, se pode fazer azulejos só assim ou só assim. Estes são mais práticos para limpar, mas estes ficam mais bonitos. Muito mais bonitos. Isto com pincel já se limpa bem tudo. Sim, com o espelho virado ao contrário. É verdade, também, também, é verdade. E ali ao fundo a gente está a ver que tu dizes que és medalhas, como é, medalhas do Papa, não é? É, é, é moeda do Papa, moeda do Papa. Ah. É. Aquilo é que na verdade não é uma flor, aquilo é uma... Que bonito. Aquilo é um fruto, é uma vagem, é a vagem daquela planta. E quando a gente descasca, eu até posso mostrar aqui. Quando a gente descasca, quando a gente descasca a vagem, isto é como se fosse a vagem de ervilha ou de feijão, a gente descasca, está lá a semente, está lá a semente dentro, não é? E esta semente é que torna aí para a terra, é? Esta semente torna aí para a terra. E este veio que está aqui dentro, como tem ervilha, é que tem este tom de mar de pérola, não é? É verdade, fica prateado. E eu até uso para fazer bestaria também, por exemplo, esta peça aqui está feita com uma moeda desta. Ah, pá, já vi, espera aí, só mais ao fundo, para focar, já está. Ah, que bonito, sim senhor. A terminar mesmo a nossa conversa e o nosso trabalho, que isso é o que as pessoas perguntam. Ah, mas depois de vocês falarem, da gente ver o terreno, onde é que isto fica afinal? É aqui em Porto Martins? É sim, esta zona é conhecida por Porto Martins, mesmo as pessoas de São Sebastião, quando se referem ao meu pai ou a esta zona, mesmo aqui ao pé de casa, é aqui ao sim do Porto Martins. Exatamente. Ou vamos ao Porto Martins, mas isto é São Sebastião. Exatamente. Porto Martins começa aqui à frente mais 50, 100 metros, okay. Começa ao Porto Martins, mas oficialmente Porto Martins é lá para a frente. Tecnicamente isto sempre foi conhecido como Porto Martins e as vinhas do Porto Martins acabam, aliás, a vinha do meu pai, eu acho que tem a última pedra da esquadra de lava que deu origem às vinhas de Porto Martins, sim, é na vinha do meu pai, já é em São Sebastião. Isto é, como é o nome dessa canada? Canada ou Porto Novo? Não tem nome. Ah, não tem nome. Não tem nome. É mesmo... Dizem-lhe que vão chamar a canada do Alcino, mas estão à espera que ele morra. Não, é o mal da nossa gente. Ó, João, olha, um grande abraço. Quando eu vejo, cá, que eu costumo dizer, estavas ali, estávamos a falar naquele cerrado, numa altura em que ele fique todo daquela, da forma que tu disseste, ainda vai dizer que é também para deixar o coisita no ar, o suspense, e quando quiseres que venha, está sempre pronto. Pronto, mas agora vamos ao teu bicho, que te assenta a aguardente. Vamos, que te assenta ali que eu sou aguardente. Muito obrigado, João, obrigado.